Já se perguntou por que os olhos de um gato têm um formato tão estranho? Isso é porque eles precisam caçar durante a noite. A forma vertical e alongada das pupilas permite controlar melhor a entrada de luz e oferece uma visão periférica ampliada, essencial para detectar presas e predadores. Esse design não apenas otimiza a visão noturna, mas também ajuda a focar rapidamente em movimentos rápidos, uma habilidade vital para esses eficientes predadores.